não, tá? Tem 6 coisas. Bom, então vamos lá. Primeiro vamos começar com as coisas de vidro. Comprei algumas coisinhas de vidro, inclusive essa daqui de vidro, que tá até embrulhada assim no jornal, que a moça já deixou embrulhada, mas eu já abri, tá? Vou deixar embrulhadinho pra não quebrar, que é uma coisa de vidro, são xícaras, tá? Minha mãe que me deu de presente, a gente ficou lá, tava comprando algumas coisas, ela foi lá e me deu de presente, é simplesmente maravilhosa pra tomar café. Eu não tomo café, mas tudo bem. Então assim, ó, conjuntinho de xícaras. Olha que bonitinha, gente. Ela é simples mesmo. Ela é aquela xícara branquinha, tá vendo? Ó, são 4. Não veio com o pires, tá? Porque tava na promoção apenas essas 4 xícaras. Então... Deixa eu ver, de 1,8 litros, tá? Então assim, é uma jarra de quase 2 litros, tá? Olha aqui, ó, de 1,8 litros. Vamos se dizer 1,5 litro. Mas sério, gente, que jarra maravilhosa. Dá até vontade de utilizar ela como decoração de...
que vem teremos mais comprinhas aqui no canal, ok? Da próxima vez eu vou tentar gravar pra vocês, né, o vlog das comprinhas. Mas por enquanto eu vou comprando algumas coisas, né, aleatórias e trago pra vocês, ok? E um beijo, até o próximo vídeo, tchau! Não esquece de se inscrever no canal pra você não perder os próximos vídeos das comprinhas.